Olá pessoal, hoje eu vim falar para vocês sobre o bruxismo. Muitas pessoas acham que o bruxismo é só o ranger de dentes à noite, mas não. O apertamento de dentes também é bruxismo, quando você descansa um dente no outro, quando você encosta o dente de cima no dente de baixo e aperta, certo? Você pode estar fazendo esse hábito e não estar percebendo, porque os dentes eles não foram feitos para se tocarem, certo? A gente só toca os lábios quando a gente fecha a boca. E os dentes, eles só se tocam alguns segundos quando a gente mastiga. E também observe se quando você acorda, se você estava apertando os dentes, se você estava encostando os dentes, certo? Se tiver mais alguma dúvida sobre bruxismo, fala com a gente aqui no direct,